Olá, pessoal. Dentro de alguns instantes, nós começamos o nosso segundo diálogo com gestores. Estamos aguardando alguns participantes entrarem e logo a gente inicia. Olá, pessoal, boa noite. Estão todos ouvindo? Por gentileza, peço que deem um ok no chat, o Henrique já respondeu, então estamos ao vivo. Muito obrigado. Sejam muito bem-vindos ao segundo diálogo com gestores, boas práticas no enfrentamento da Covid-19. Mais uma vez, trazemos aqui um time de especialistas, de executivos, nossos convidados têm experiências distintas a partilhar, em comum tem o objetivo de levar uma saúde melhor ao paciente, à população, e também são alunos dos cursos de MBA Executivo em Gestão de Saúde do Einstein. Agradeço a participação de todos os que estão nesse momento online, nesse oceano de lives, vocês escolheram estar aqui, por isso somos muito gratos. Espero que essa partilha seja muito significativa hoje à noite. Nós agradecemos também, quero agradecer profundamente os painelistas, o Ricardo, a Renata, a Cristine, a Aline, todo o pessoal também que está organizando isso, a Gabriela, a Bárbara. E nós estamos oficialmente começando. Hoje nós temos o Ricardo, vai falar a respeito do líder essencial, bases para a prática em tempos de crise. Ricardo é o executivo principal de uma das maiores empresas de prestação de serviço do Brasil, é um practitioner, mas também alguém que estuda e que vive a liderança. Recentemente, o Ricardo defendeu a tese que ele construiu indutivamente na sua experiência, defendeu na Universidade de Harvard, tudo que ele acredita a respeito dos princípios da liderança. A partir da fala do Ricardo, nós teremos a partilha da Renata, que vai trazer algumas provocações, vai olhar para o futuro a respeito da temática da telemedicina. Logo a seguir, a gente tem a Cristine, que vem lá do Rio Grande do Sul, partilhar um pouco do que ela tem vivenciado, das suas experiências, tanto quanto gestora, quanto infectologista, intensivista, e o que tem colocado ela a enfrentar desafios tanto na gestão privada quanto na gestão pública. Tudo isso nós vamos transformar em diálogo a partir da mesa redonda que será moderada pela Aline Ribeiro, que é especialista em gestão de pessoas e em missões humanitárias e também aluna do nosso MBA. Então, como que vai funcionar a noite, pessoal? Essa sequência de conversa, vocês têm um ícone de Q&A na sua tela para fazer as perguntas, as participações. Quem tiver dificuldade, usa o chat, mas a gente está priorizando, caso tenham
muitas participações, a gente está priorizando os que vêm pelo ícone de Q&A, mais conhecidos como Q&A. Perfeito? Bom, pessoal, o Diálogos é parte de, de uma série de ações que nós fazemos no nosso ecossistema de ensino e gestão de saúde. Nós fazemos parte da missão do Einstein de levar uma gota de Einstein a cada brasileiro, e que maneira tão gostosa levar uma gota de Einstein por meio do ensino, da partilha, da formação de um time de norte a sul do país. É isso que o Diálogos é, ele faz parte, assim como Bom Dia Vietnã, que ocorre todo dia, o MBA Talks, que ocorre periodicamente, e uma série de outras ações para ir muito além da sala de aula, de um momento de ensino e aprendizagem. Nós somos um time. Então, a partir do momento que você é um aluno, um ex-aluno, você faz parte do nosso time, da nossa comunidade, que eu gosto de carinhosamente chamar o nosso alumni de Alumni-Einstein. Então, essas pessoas aqui são pessoas extremamente qualificadas e extremamente generosas. O Diálogos é isso. A gente vai partilhar, vai conversar essa noite e depois vamos disponibilizar também os contatos, caso você precise, deseje conhecer um pouco mais sobre aspectos específicos da prática de cada um. Então, sem mais delongas, vamos começar com o nosso primeiro convidado da noite, Ricardo, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, João. Boa noite a todos. Bom, primeiro é um privilégio, obrigado pelo convite. É sempre bom o MBA e o Einstein nos convidar para poder compartilhar um pouco as coisas. A minha expectativa é que seja um momento bastante divertido para nós, porque, para mim, poder, de alguma maneira, compartilhar alguma coisa com vocês agora e depois a gente poder verificar quem está fazendo bem feito, isso também faz com que a gente aprenda de alguma forma. O que eu queria começar falando com vocês, na verdade, parte talvez do público que esteja aqui já ouviu falar de algumas coisas, mas uma delas eu reforço uma tese que eu acredito e pelo menos nos últimos 3 anos eu tenho reforçado isso e o momento que nós estamos vivendo de fato colocou isso de uma maneira mais concreta no meu, na minha reflexão, no meu ponto de vista. Eu acredito o seguinte, o que, que diz essa tese? Grandes empresas, médias empresas, microempresas, todos os tipos de empresas, para elas, de alguma maneira, conseguirem se desenvolver ao longo do tempo, elas dependem de algumas coisas. 3 objetivos são muito comuns delas. Então, todas essas empresas, de uma maneira geral, um objetivo em comum, sem dúvida nenhuma, é preservar a marca. Então, umas fazem isso de uma maneira um pouco mais intensa, outros fazem mais de uma maneira mais de back-office. Por outro lado, preservar a marca e não fazer gestão de risco é uma coisa que não tem aderência. Então, as empresas, de uma maneira geral, em que preservam a marca, fazem gestão de riscos e geram resultados, são 3 pontos em comum bastante correlatos quando nós falamos de empresas. E agora, no meio da pandemia, isso ficou ainda mais latente, porque haja vista o que nós temos nas nossas mãos hoje. Empresas de todos os segmentos, um mundo totalmente globalizado e envolvido por alguma coisa que ninguém esperava e que, de alguma forma, acho que fica evidente que isso só é possível fazer se, de fato, a gente colocar em prática a nossa liderança. Sem muita delonga no aspecto liderança, sem falar nada do papel de líder, eu acho que nós estamos vivendo um momento de aprendizagem, forçada até. Vocês imaginam que, veja só, nós estamos com uma riqueza de detalhes tão grande que hoje é possível você ter acesso às informações em 360 graus. E melhor ainda, as informações que estão chegando para nós, elas estão chegando de maneira gratuita. Sem dizer que a importância que a ciência está tendo nesse momento, ela nunca foi tão grande. Pessoal, eu não me lembro, em todo o meu tempo de vida, a ciência, de alguma maneira, ela tem uma importância tão relevante no cenário que a gente vive hoje. Quando nós olhamos e de alguma maneira, nós como gestores, o que, que nós temos para fazer nesse momento? Nós temos alguma escolha? Temos a escolha de poder, de alguma maneira, baixar a cabeça e não dar continuidade naquilo que a gente acredita. Mas nós temos uma opção que é tirar um proveito positivo de tudo isso. Eu, pessoalmente, acredito que, de todas as formas, nós nunca
vamos ter condições de buscar maior produtividade naquilo que a gente faz do que agora. Veja só, quantas áreas de TI nesse momento estão conseguindo realizar coisas em 3, 4, 5 dias, que pelo menos no passado muito próximo, a gente talvez demoraria 2 meses, 3, 4 ou 6 meses para desenvolver um sistema de monitoramento de alguma coisa focada. Então, quer dizer, é um momento de aprendizagem forçado, mas que tem um lado que, para mim, eu entendo ele ser totalmente positivo. Essa semana, vou compartilhar com vocês, essa semana o que aconteceu. Um grande amigo, num telefonema, ele disse o seguinte: Ricardo, nós estamos vivendo, de fato, o mundo está vivendo o momento VUCA. Eu parei para pensar um pouco, olha só, veja como ele tem razão. Nós estamos vivendo um momento de alguma coisa que, por alguma razão, o corporativo, o vocabulário corporativo admitiu isso, mas por uma palavra que foi inventada na década de 90 no ambiente militar. E quer dizer que, de alguma maneira, o que, que isso significa para nós hoje? Uma mudança acelerada do mundo e com uma incerteza absurda do futuro. E no meio de tudo isso, há pessoas, empresas e nós, que somos exatamente o elo de ligação para fazer essa coisa rodar. E aí, então, a gente começa a parar e pensar e dizer o seguinte: ok, a gente falou tanto em liderança, então agora é o ponto para a gente dizer o seguinte: o líder para valer, vamos ver agora a seleção natural que acontece nesse ambiente. Porque a liderança, em condições de temperatura e pressão, ela acontece. A gente tem a questão dos feedbacks, a gente tem as decisões. Mas agora, pessoal, o ponto de vista da liderança é o seguinte: não tem para onde fugir, tem que tomar decisão. O líder, ele não tem essa escapatória, ele não tem essa escolha. Ele toma decisão. Eu acho que esse é o ponto de maior valia que nós estamos conseguindo, de alguma forma, trazer isso à tona. Vocês imaginam que nesse ambiente complexo não dá para atrasar. Você, muitas vezes, é melhor tomar uma decisão agora e é mais nobre ainda você voltar atrás. Quantas decisões, eu tenho certeza que muitos de nós estamos tomando no período da manhã e, às vezes, nós estamos tendo que voltar e tomar outra decisão à tarde. Nós temos um ambiente complexo em que nós vivemos. Vocês estão acompanhando de perto o que acontece aí da nossa fragilidade do governo federal. Nós temos aí as informações que chegam do ambiente externo. E no meio de tudo isso, tem uma coisa que, de alguma forma, a gente percebe uma transformação. Aquela formação técnica, ela passa a exigir um ambiente muito mais cognitivo, como nunca na vida foi exigido. E, de alguma forma, o que de fato nós, como líderes, temos que fazer sem, de alguma maneira, pensar em engajar? Quer dizer, engajar as pessoas se tornou uma condição sine qua non de continuidade dos negócios. Quem consegue, na condição atual, manter serenidade para ser 100% todos os dias? Alguém acorda de manhã cedo, quando o alarme desperta, a vontade que dá é de pular. O dia que alguém despertar e não tiver vontade de pular, tem alguma coisinha que está faltando. Então, aí é que vem a grande pergunta. O que, de fato, nós estamos fazendo da nossa liderança? Ela deixou de ser uma palavra meramente de papel de líder, vamos exercer a liderança. Ela passou a ser uma liderança essencial na nossa vida. Então, quer dizer, o que, que nós precisamos para manter o engajamento das pessoas? O engajamento, ele vem básico de 3 princípios. O princípio principal do engajamento é que as pessoas, elas têm a percepção e o prazer naquilo que faz. Imagina as pessoas no ambiente que nós estamos vivendo ter que continuar com essas incertezas nesse mundo VUCA e ainda fazer alguma coisa que ela é obrigada, sem ter prazer, sem ter paixão. Como é que ela vai conseguir influenciar as pessoas? Então, quer dizer que o engajamento a gente vai conseguir sendo que a gente encontra a posição correta para aquela pessoa certa para executar a sua maior performance naquele local. Agora, isso não adianta vir isolado. E o reconhecimento do nosso líder? O nosso liderado espera o reconhecimento. E o reconhecimento não é 100% financeiro, sobretudo nesse momento. Acho que todo mundo tem a sensibilidade de entender o momento que nós estamos vivendo, mas o reconhecimento de que alguma coisa foi muito bem feita.
E tem uma outra coisa que completa esse senso de pertencimento, que é realmente o senso de pertencimento. Hoje, você poder juntar um time e conseguir dividir uma decisão traz à tona um senso de pertencimento. Isso alimenta o engajamento das pessoas. E praticar isso, a gente consegue formar líderes de primeira linha e de altíssimo nível. Eu acho que algumas coisas são tão relevantes e marcantes, né? Quando a gente é criança, tem algumas coisas que marcam a nossa vida. A gente é adolescente, tem algumas coisas que a gente nem entende como Deus protegeu tanto a gente. E depois que a gente fica adulto, a gente se sobressai pela lembrança das boas coisas. Olha como em pouco espaço de tempo, muitos de vocês que fazem parte do MBA aprenderam a virar especialista de como produzir um hospital de campanha. Quer dizer que mesmo algumas pessoas que estão desenvolvendo projetos, isso provavelmente não era matéria do MBA há um ano atrás. Mas diante de toda essa transformação, criou-se um cenário positivo de um aprendizado tácito que muitos que nós sabemos estão colocando em prática com excelência. E não precisa ser técnico para falar disso, isso foi uma promoção vinda de uma instituição que entende que isso é importante na vida das pessoas. Então, quer dizer, isso tudo traz à tona algumas situações que a relação cognitiva ela veio para ser uma jornada constante. Ela não veio mais para ser blá, blá, blá da gente praticar isso uma vez ou duas por ano. E você vê que o mais interessante, né? É, a humildade, ela anda em par com a coragem. Nós estamos num momento de maior vivência de alguma coisa que ninguém domina. Alguns se arriscam a dizer que dominam. Agora, o importante nesse momento é ter coragem, né? Ter coragem para tomar essas decisões. E você sabe o que mais, assim, dividindo com vocês, eu acho que o mais importante de tudo isso, depois eu posso colocar um pouco minha visão de como que nós estamos trabalhando e pensando no que vem pela frente, mas tem uma coisa que vem sendo pouco falada por aí e está batendo a nossa porta, uma geração de milênios, nascidos na virada do século e que fazem parte dessa história. E são pessoas que têm alguma coisa muito diferente. Você vê que eles têm uma particularidade, são peculiares. Eles são nativos, eles são digitais nativos. Eu, pessoalmente, tenho dificuldade de lidar com a tecnologia, mas eles, na verdade, nasceram lidando com a tecnologia num momento em que isso é imprescindível. As empresas digitais serão mais digitais. As empresas não digitais não têm como ser meio termo. Ou elas são... ou elas se tornam já. É uma via que não tem volta. E eu começo a olhar um pouco e começo a entender algumas coisas. Essa semana, por exemplo, eu vi aqui que o Instituto Brasileiro de Economia, ele fala um pouco sobre o cenário. Se tem uma coisa que nós temos ciência, é de que a recessão ela é grande e ela é de médio e longo prazo. Então, acho que o primeiro momento, acho que todo mundo está nivelado com essa informação universal. Agora, isso, de alguma maneira, gera uma oportunidade tão grande para aqueles que, de fato, conseguirem ter pessoas excelentes e liderar com excelência, sairão na frente, pessoal. Tem uma parte do mundo que deve voltar a uma retomada até 2021. Talvez os países aí que consigam fazer isso de uma maneira mais rápida. Talvez nós e outros países, fatalmente, nós devemos chegar aí até 2022. Possivelmente. Mas o grande ponto, e eu acho que são as expectativas que nós temos na mão, é que a governança das empresas vai mudar. A nossa empresa está mudando, as empresas de vocês, de alguma maneira, estão mudando, vocês percebem isso. E isso eu acho que vem totalmente ao encontro daquilo que nós também nos prestamos como propósito. Os valores das empresas, com a vivência das pessoas naquilo que elas acreditam, começa a ter uma fortaleza muito grande. Eu acho que isso é sensacional. Eu acho que, de fato, deixou de ser aquilo que está pregado na parede da recepção da empresa. De fato, você vai ter que vivenciar isso no dia a dia. Uma outra coisa, que eu acho que esse é um movimento que também não tem volta, a terceirização deve ser alguma coisa contínua. Cada vez mais, as empresas elas vão querer buscar especialistas para realizar suas atividades. Se eu quiser alguém especialista numa área de um segmento X, eu vou buscar o melhor especialista para isso. Naturalmente, deve acontecer uma seleção natural entre ótimas empresas, ótimos líderes e pessoas aí. Vai ser difícil encontrar o mediano, pessoal.
Além disso, eu acho que uma tendência deve haver um controle migratório muito grande entre os países. Alguns países eram um pouco mais fechados, outros poucos mais abertos, mas acho que depois de tudo isso, existe uma tendência e um medo pairando em todo o ar e todo mundo deve ter um pouco um controle um pouco mais acirrado em relação a isso. Um outro ponto que eu acho que aí entra de fato algumas coisas que vêm acontecendo, e eu estou com essa percepção muito alta, é que o segmento da saúde e o segmento de alimentos e bebidas, ele passa por uma transformação em velocidade absurda. Nunca os profissionais de saúde serão ou foram tão valorizados como agora. As pessoas podem ter os ativos que elas quiserem, mas sem dúvida nenhuma, eu acho que algumas coisas que vêm sendo feitas agora, de alguma forma consegue colocar todo mundo num patamar de igualdade. E alguém tem que cuidar dessas pessoas. E as instituições têm feito isso com bastante excelência. Outros conseguindo até ensinar como se faz gestão nesse ambiente. Por fim, eu queria dizer para vocês o seguinte. Esse modelo de gestão, que de uma maneira geral, ele vem sendo compartilhado, e eu posso compartilhar isso com vocês, eu acho que no meio de toda essa pandemia, tem se sobressaído pessoas com skill e com talentos invejáveis. E o mais interessante, todos nós temos os talentos. Tem aquele que diz que isso é dom, né? Eu acredito mais que a pessoa, que ela pode até ter o dom, mas se ela não coloca em prática, aquilo perde um pouco o sentido. Mas os talentos que têm aparecido, é incrível. Incrível como no comitê de crise aparecem ideias que jamais a gente pensou. Ideias que quando o governo federal coloca uma MP para a gente poder praticar, a gente pensa, nossa, agora a coisa atrapalhou um pouquinho. Não, pelo contrário, oportunidades estão criando. Eu queria dizer para vocês, e concluindo a minha fala, que eu acho que nada mais e nem nunca nós tivemos uma oportunidade tão grande de influenciar as pessoas, de influenciar para o bem, praticar a nossa liderança e, principalmente, a gente conseguir criar um skill de formar novos líderes. Eu acho que esse é um... Eu queria selar essa conversa nossa dessa maneira, até respeitando o tempo e tudo mais, e dizer que, assim, o meu lado otimista, ele talvez... Tem quem ache que ele é exagerado. Eu acho que ele está exatamente no ponto de equilíbrio. Eu acho que tudo isso faz para a gente poder ser um ser humano muito melhor. E fazer isso com a vida das pessoas. É o que, de fato, eu acredito. Então, esse é o meu compartilhamento com vocês. Então, é isso, João. É isso, Aline. Muito obrigada, Ricardo. Realmente, de uma transparência ímpar, de um realmente motivador. Muito obrigada. Antes da gente seguir para os nossos convidados de hoje, gostaria de lembrar a todos vocês participantes de fazerem suas contribuições aqui embaixo. Perguntas, comentários no Q&A aqui embaixo, no ícone, ok? Vamos seguindo, então eu vou chamar a próxima convidada, Renata Albaladejo Morbeck, que é a coordenadora de operações da telemedicina do Einstein. Boa noite, Renata, a palavra é sua. Boa noite a todos. Super feliz de poder estar aqui compartilhando experiência, trocando fatos, coragens, lideranças, enfim, tá bem legal. Muito obrigada pelo convite. E a ideia aqui é falar um pouquinho de como, né, durante essa crise aqui, a gente pode estruturar, né, uma área de telemedicina na sua instituição. Né? Então, a ideia é ser bem prática, né, e depois ficamos abertos às perguntas, mas a ideia é ser bem prática de quais são as ideias, de como a gente evoluir a estrutura da área, quais as pessoas que a gente deve contar, chamar, o que a gente deve pensar, o que a gente deve coletar, onde fazemos, então essa vai ser a ideia, tá? Então, nessa crise aí, eu acho que muitos gestores, né, das instituições hospitalares estão pensando assim, cadê meus pacientes? Cadê os pacientes ambulatoriais da minha instituição? Cadê os pacientes que vinham para fazer exames, ser consultados, fazer procedimentos de baixa complexidade? Aonde eles foram? Como é que eles estão se virando? O que está acontecendo com eles? E como é que vai ser o retorno disso? Outra coisa,
já vinha, né? A gente já vinha notando, uma diferença, uma modificação do humano em acessar os serviços e também de acessar os serviços de saúde, né? Nós somos muito mais digitais, a gente anseia por agora, melhor, rápido, muito bom, né? Esses são os nossos anseios para consumir serviços e não é diferente para consumir os serviços de saúde, né? A gente está diante desse público, né? Dessas pessoas. E aí, né? Diante de tudo isso, como é que a gente pode pensar em mobilizar essas áreas do hospital para acessar esses pacientes de uma forma rápida, distante, eficiente, né? Utilizando os recursos que você já tem, né? Os profissionais que você já tem, a fim de você conseguir aproximar e trazer esses pacientes de volta, né? Então, acho que esse gancho aí que eu gostaria de evoluir, né? Na nossa conversa. E aí, por onde começar, né? Algumas instituições, elas já vêm, né? Galgando, né? Construindo uma área de telesaúde, telemedicina, como queiram chamar, outras instituições ainda não, né? Ainda estavam tímidas, né? Questões de regulamentação, enfim. Mas nunca é tarde, eu acho que esse é o momento, né? O Ricardo falou bem, eu acho que nessa hora que surgem muitas ideias, pessoas com coragem, né? De se posicionar, as instituições ficam mais corajosas, mais ousadas, né? Então, eu acho que começar sempre pelo público interno, né? Nem que foram MVPs pequenos, mas muito rápido, mas atendendo a população interna. Cadê os funcionários, os dependentes desses funcionários? Como é que a gente acessar eles na saúde, através da saúde ocupacional, né? Tanto que a gente vai ter que fazer e falar com eles, né? Conduzir esses profissionais das instituições de saúde, de forma à distância. Essas pessoas, elas estão precisando de cuidado médico, de cuidado psicológico, nutricional, enfim, pessoas com doenças crônicas e que, como é que elas estão? Então, começar com o público interno, né? A gente começou aqui, assim, lá em 2016, quando a gente resolveu fazer um serviço de teleconsulta para o paciente, né? Com queixa de baixa complexidade, a gente começou internamente acessando o público, o funcionário dependente, né? Esses atendimentos, eu acho que também a gente pode pensar as instituições de saúde em como que ele aproveitar as áreas, como ele integrar e fazer as áreas se comunicarem através de ferramentas de áudio e vídeo, né? Então, o profissional, sei lá, o neurologista da sua instituição, onde ele fica, né? E como que ele faz para atender as unidades avançadas, os pacientes internados. Então, aproveitar esses recursos, principalmente dos especialistas, profissionais que são têm um custo mais alto dentro da instituição, e fazer eles se comunicarem. Uma experiência bem interessante que a gente tem tido aqui, né? A gente já vem com a neurologia aqui já tem a instituição, a sociedade toda, desde 2012, então a gente já tem uma boa experiência com isso, mas agora recentemente a equipe da enfermagem e da nefrologia, né, com os pacientes COVID, os pacientes graves, pacientes exigiram mais terapias dialíticas e os profissionais precisaram se comunicar e treinar e estar presente à beira-leito e usar a tecnologia de áudio e vídeo, então foi uma experiência bem interessante. Então, comecem dentro, né, comunicando essa estrutura que você tem. Outra coisa bem importante é a gente coletar informações. Em tudo que você for fazer, meça incessantemente, peguem todos os dados, estruturem eles e meçam e analisem, né? Pergunte para as pessoas que estão usando o que elas acharam, né? Instiguem elas a falarem sobre usabilidade, pesquisa de satisfação ajuda bastante, né? Como é que foi a sua experiência? Porque isso é bem importante para a gente construir, né, os modelos aí na área de telemedicina. Analisar essas informações e tomar decisões rápidas, se tiver que mudar fluxo, processo, pessoas, isso é bem importante. Isso a gente fez com muita intensidade no ano de 2014, 2015, 2016. A gente fez muitos testes
e com análises bastante rápidas e com modificações de fluxos e processos, tá? Outra coisa interessante é pensar que equipe, né? Quais são as pessoas, quais são as habilidades que essas pessoas têm que ter para participar dessa equipe, né? A equipe, assim, primeiro tem que ser uma equipe dedicada, não dá para ser emprestada, né? Eu faço um bico lá na telemedicina, né? Não dá. Tem que ser uma equipe dedicada, tem que ser uma equipe com bom conhecimento, né? Que já tem uma experiência dentro dos serviços de saúde, seja ele hospitalar ou ambulatorial, é legal que seja misto, é bem rico, né? É, que esteja conectada, né, com o contexto atual. É, as pessoas têm que mesclar muito equipe assistencial com equipe de desenvolvimento, né? Então, isso foi algo que a gente aprendeu bem lá atrás. Não dá para ter só cientista de dados, engenheiro da computação, né, os desenvolvedores e os profissionais de saúde fazerem um bico lá na área. Não, tem que ser todo mundo junto e dedicado, porque essa interação ela é muito rica, porque a gente pensa muito em fluxos, né? E a experiência do paciente e a parte digital tem que ir vindo com a gente, a parte de desenvolvimento ela tem que caminhar junto e a equipe de saúde assistencial ela tem que validar, né? Então isso é bem importante para a gente conseguir evoluir com sucesso. É claro, tem que ser uma equipe motivada, tem que ser preparada, né? Com formação de data analytics é bem, bem legal se a equipe tiver, não precisam ser todos, né? Também nem dá para ser uma equipe igual, tem que ter, ser uma equipe diferente, né? Para contribuir, para somar. Então, nem todo mundo, né? Que a área, assim, tem gente que tem uma capacidade analítica incrível na área, na hora onde eu atuo. E tem gente que tem uma experiência de fluxo, processo também super incrível, que se complementam, né? De comunicação também é importante. Tem gente que é muito bom, né? Para comunicar, convencer as pessoas, encantar, né? É, enfim. Outra coisa também é a área física, né? Não precisa ser uma área glamourosa, né? Ah, vou fazer uma reforma, né? Não precisa, mas tem que ser uma área aconchegante, né? Que seja um espaço para aquilo, que aquelas pessoas se sintam num ambiente colaborativo e principalmente que propicie essa interatividade, né? Então, isso a gente pensou bastante quando a gente fez a nossa área, finalmente ficou pronta em 2016, essa área que a gente atua, né? Física, né? Área física. E aí, eu acho que tudo isso, toda essa trajetória, treinar em casa, pensar na equipe, pensar no espaço, tecnologia da informação, para quê? Né? Eu acho que todo mundo pensa isso para você ir para o mercado, né? Não tem, acho que esse é o objetivo, né? É você, para onde eu quero ir? Para o mercado, né? Como chegar lá, né? Aí você tem que estar preparado, né? Acho que essas questões de segurança da informação é muito importante, né? Porque o que a gente vai ter lá são dados de saúde, né? Que são hoje bem, bem valioso, né? Os dados de saúde. Se isso, por um acaso, vazar, né? Isso descredibiliza demais, né? Então, se preocupar muito com segurança da informação. E aí, com essas métricas, né? Você estabelecer os KPIs aí da área e ter gente de qualidade, né? Pessoas assistenciais pensando em qualidade e treinando equipe, capacitando pessoas dando os feedbacks, monitorando, contratando pessoas com perfis que complemente, né? Isso a gente tem feito bastante, né? Então, chegou um momento que a gente esgotou algumas capacidades aqui e a gente foi buscar pessoas no mercado para complementar. Outra coisa bem legal é ter uma sinergia entre pesquisa e assistência, né? Tem que produzir, tá? Acho que tem que ter né? Tem que produzir, tem que ter produção científica a sua área. Né? Acho que isso é muito importante, a gente pensa muito nisso e temos pessoas dedicadas para isso aqui na área. Tá? E buscar investimento, né? Obviamente, aí cada instituição tem os seus meios de buscar investimento para conseguir iniciar, né, o projeto, para que ele seja estruturado, né? Pensar numa gestão dentro dessa área, para poder também entender, né, a questão de custos, de própria sustentabilidade da área. E pensar, esse com certeza é uma área de negócio da sua instituição,
não tem mais como escapar, né? A telemedicina, a telesaúde, enfim, ela é uma área de negócio. E a alta governança, ela tem que, se ela não entendeu ainda isso na sua instituição, ela vai entender em breve, porque o paciente é digital, né? Nós estamos transformando a saúde e não tem mais como escapar, né, desse novo modo de entregar o serviço de saúde. Eu acho que é isso, vou encerrar minha fala e fico aberta aí para depois as perguntas, depois da fala da Cristina. Obrigada. Muito obrigada, Renata. Antes de convidar a Cristina, e relembrando mais uma vez aqui embaixo no ícone Q&A para vocês compartilharem e participarem na interação, que vamos ter a mesa redonda logo depois aqui da fala da Cristina, os 15 minutos aqui de debate, de perguntas. Muito obrigada àqueles que já enviaram. Cristina Pilate Pelege Castro, é vice-diretora técnica médica e coordenadora da UTI e Serviço de Controle de Infecções relacionadas à assistência à saúde no Hospital São Vicente de Paulo. As duas também são alunas do Einstein, né? Cabe aqui mencionar. Cristina, a palavra é com você. Boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer o convite, né? Estou muito lisonjeada, né, de estar nessa mesa hoje à noite, né? E eu gostaria de iniciar minha fala falando um pouco sobre o que o Ricardo falou, sobre os desafios de ser líder nessa época. É um pouco diferente de outras epidemias e pandemias que a gente já viveu, até pela própria influência da mídia, a influência digital. Traçando um paralelo com 2009, né, eu que vivi o H1N1, que também trabalhei na UTI da gripe, que a gente chamava na época, é bastante diferente a influência e as pressões que a liderança dentro da instituição ela está sujeita hoje com 2009. Então, eu já começo a traçar esse paralelo. Então, a exigência para o líder nessa época, ela está maior, porque a resposta ela é muito imediata, né? A pesquisa, a ciência, né? A divergência, ela é muito mais observada e sentida agora. Então, a capacidade de ajuste, a capacidade de resiliência da liderança, né? Ela tem que ser maior, penso agora, do que em 2009. Então, as características realmente dos líderes que estão apontando agora, os talentos, que nem falou o Ricardo, né? Eles são observados realmente de uma forma diferente do que, por exemplo, 10 anos atrás, lá no H1N1, né? A primeira consideração que eu gostaria de falar é essa. Dentro das instituições, né, a gente observa também que existiam pessoas que elas não exerciam uma função de liderança e que neste momento, né, eles não eram supervisores, chefes de serviço, nem nada disso, mas que nesse momento apontaram como líderes. E a nossa função, eu acho, de diretores, é observar e aproveitar essas pessoas da melhor forma possível, e foi o que nós fizemos na instituição, né? Lá em fevereiro, quando montamos o nosso comitê, o primeiro grande desafio foi quem vamos trazer para esse comitê, né? Então, essa identificação dos líderes da instituição, né, foi muito importante. Então, esse foi o primeiro grande movimento que eu vejo que foi importante e que exigiu da equipe dos diretores, né, essa sensibilidade. A nossa instituição é o São Vicente de Paulo, uma instituição centenária, né? Temos 631 leitos no hospital, então é uma instituição grande, é a terceira maior do estado, apesar de estar no interior, né, do Rio Grande do Sul. Então é uma instituição bastante grande e ela estava passando, naquele momento de início da epidemia, de uma reestruturação de gestão. Então, nos pegou também num movimento de adequação. E de um limão vamos fazer uma limonada, né? E foi uma oportunidade. Eu também sou bastante otimista
E eu vejo, apesar de todos os problemas que a gente tem passado, como uma grande oportunidade da instituição se reinventar. Né? Essa é a minha palavra. Então, em relação ao corpo clínico, né, também é um corpo clínico com uma mediana de idade acima dos 50 anos, então é um corpo clínico mais velho, né, que também está enfrentando com uma certa dificuldade essa pressão digital. Né? Então, a nossa preocupação foi demonstrar ao corpo clínico a segurança de todos os protocolos assistenciais que nós implantamos. Então, a visibilidade para o corpo clínico e para a comunidade, que é uma comunidade do interior, então é um pouco diferente do que eu trabalhar numa capital como São Paulo, né? Aqui é muito pequeno, é uma cidade de 200 mil habitantes e com uma região de abrangência de 2 milhões. Então, é um pouco diferente. Né? Então, as pessoas querem saber o que está acontecendo, há uma pressão política muito forte. Né? Então, nós nos preocupamos de que isso fosse muito claro. E desde o começo, nós demonstramos no nosso site do hospital todos os protocolos e as versões do que a gente foi montando. Como o Ricardo falou, a grandeza está quando a gente erra, a gente voltar atrás, porque é uma coisa nova. Ninguém sabe, afinal, né, aonde isso vai parar, qual vai ser a melhor conduta. E muitas coisas a gente testou e retornou ao ponto inicial. Então, eu penso que essa transparência também foi importante na comunidade. Os EPIs. Né, EPIs, né, conforme as portarias do Ministério, eles vão sendo publicadas, cada vez vai acrescentando mais, né, e algumas coisas a gente já fazia, colocou na portaria agora, mas nós já estávamos fazendo, né, e é importante também essa clareza e essa firmeza da instituição. Então, a gente tem que escutar, ser resiliente, mas também no momento de ser firme, isso está na portaria, isso não está, da confiança também, essa segurança do posicionamento. Então, também foi outra grande preocupação. No início da epidemia, né, o nosso primeiro caso foi março, dia 19 de março, né, foi um menino que chegou para fazer uma apendicite e tinha tido contato com um paciente de Covid. Então, ele não tinha nem sintomas respiratórios. Esse primeiro caso que a gente observou. E daí para frente, né, nós nos reestruturamos para atender os pacientes e Passo Fundo está com uma demanda muito alta. É a cidade de maior demanda do estado. Né? Então, nós estamos sendo muito observados pelo governo estadual, né? nossos procedimentos. E, como a Renata falou, nós temos que fazer pesquisa também. A gente tem que entender o que está acontecendo. E isso não era cultural da instituição. Então, esse momento está sendo muito rico para a criação de processos, evolução da nossa TI, evolução do nosso gerenciamento de ensino e pesquisa. O banco de dados nosso do COVID vai ser apresentado para o Estado, inclusive, amanhã, né? Sobre a mortalidade dos casos, que está sendo bastante questionado em Passo Fundo. Né? Então, nós temos esses dados tabulados e vamos apresentar amanhã para o Estado. Então, essa visão global da instituição, ela é bastante importante. Nesse momento, nós estamos com 30 leitos de terapia intensiva de COVID. Né? Nós abrimos 10, reestruturamos esses 10, treinamos equipe, abrimos mais 10 e agora essa semana mais 10. Então, para a nossa região, isso é uma quantidade bastante grande de leitos. Na nossa instituição, atualmente, a gente chega a aproximadamente 90 leitos de terapia intensiva, contando os outros leitos, mas 30 são exclusivos de COVID. E nós não tínhamos, no início, pessoal treinado para terapia intensiva. Né? Então, dividimos os intensivistas mais treinados
dentro das UTIs, né? E tivemos a preocupação de ter um sênior e um trainee em cada UTI, em cada turno. Então, essa construção exigiu uma habilidade muito grande de negociação também, que eu acho que essa é outra característica nesse momento, é a negociação que a gente tem que ter junto com os seus pares, né? Isso foi bastante importante. Nossa instituição é uma instituição filantrópica, né? E nós também trabalhamos bastante com o corpo clínico no movimento de recurso financeiro também. Porque nós tivemos que criar 3 equipes novas, mas a equipe da força-tarefa que admite esses pacientes e fechar alguns serviços. Também a preocupação de que esse profissional que não tivesse mais serviço, porque nós médicos também dependemos da demanda, e a demanda em Passo Fundo praticamente inexiste atualmente de eletivos, né? Então, esses colegas que ficaram sem demanda, nós também tivemos a preocupação de trazer para a força-tarefa onde ele se encaixasse. Então, esse movimento do corpo clínico também foi importante, da preocupação de colocar o colega também onde ele pudesse trabalhar, na sua melhor performance. Nesse momento também, no dia 1º de abril, nós inauguramos nosso núcleo interno de regulação, que é um embrião da nossa telemedicina. Né? Então, nós começamos com o núcleo interno, porque a nossa região é muito grande, 2 milhões de pessoas. O nosso hospital é referência para a COVID, né? As outras cidades são bastante pequenas e às vezes só tem um ambulatório. Então, nós vimos a necessidade, né? A gente já vinha com esse projeto desde do ano passado, desde início de 2019. E nós aproveitamos nesse momento e montamos a equipe de regulação. Então, é bem nova, né? Ela começou dia 1º de abril, então nós temos aqui um mês, 45 dias aproximadamente. E foi um sucesso. A gente está indo muito bem, gerou também muitos relatórios, né? Banco de dados. Então, nesse momento, no nosso hospital, o que eu posso passar? Que a união das equipes, a capacidade de trazer as pessoas foi essencial para chegar nesse ponto que estamos. Existe uma certa turbulência também, né, dentro da comunidade médica, porque como o país está polarizado, a comunidade médica, eu vejo que também está polarizada, os pró e contra hidroxicloroquina, né? Por exemplo, é um exemplo só, mas ela também está polarizada e a capacidade de fazer todas as pessoas conversarem, eu acho que é essencial nesse momento. Então, se eu pudesse passar alguma coisa da nossa experiência nesse momento, né, que ajudasse os outros colegas, as outras instituições, essa capacidade de aproveitar e identificar os talentos e colocar eles na melhor posição possível. Eu gostaria, ontem foi 12 de maio, foi o dia do enfermeiro, né? E sem a enfermagem, os enfermeiros da nossa instituição seria impossível organizar os fluxos e os protocolos. Então, os líderes da enfermagem tiveram um papel fundamental na organização de todos os processos. Então, realmente, a equipe multidisciplinar, ela foi essencial, né, para a gente chegar nesse grau de organização que a gente chegou. Então, também sou muito grata aos nossos enfermeiros e também aqui a gente teve que identificar os líderes e fazer um movimento, porque a pressão de estar dentro de uma UTI COVID não é para qualquer profissional. Porque a impessoalidade lá é muito grande, você fica mascarado, você não vê direito a pessoa, só quem realmente se paramentou e trabalhou um turno
né? 6 horas, 12 horas, um plantão lá, sente isso. É muito difícil da gente passar essa experiência. Então, não é todo o profissional que consegue ficar ali. Então, a habilidade de reconhecer o técnico de enfermagem, o fisioterapeuta, o enfermeiro com esse perfil que tranquilize a equipe, o médico que tranquilize a equipe, é outro desafio também. Então, às vezes, é um enfermeiro excelente, mas ele não é para aquilo. Ele não consegue ficar ali, né? Outra mudança que a gente fez foi no fluxo da maternidade também. Nós aproveitamos esse momento também e montamos a triagem das gestantes, a triagem de risco das gestantes. Então, toda gestante que chega, ela também é triada, tem fluxos separados, tem isolamento da maternidade, tem sala diferente. Então, nós fomos aproveitando toda a oportunidade para fazer realmente uma construção e com a preocupação de documentar e levantar banco de dados de toda e qualquer ação que a gente implanta. Então, já no objetivo de que isso gere, né, algum conhecimento posterior, né, tanto administrativo, como de gestão, e como mesmo de pesquisa em relação ao COVID. Eu acho que eram as considerações principais que eu tinha para fazer, né, e eu estou à disposição aí para a gente discutir. Muitíssimo obrigada, Cristine. Excelente considerações, Renata, Cristine, Ricardo. Antes da gente entrar na mesa redonda, muito obrigada aos participantes, todos que enviaram as questões. João, palavra com você. Perfeito, muito obrigado, pessoal. A gente vai montar esta mesa redonda virtual. Enquanto isso, eu gostaria de fazer algo muito importante, que é partilhar o contato dos nossos painelistas de hoje, que são, falaram por conta até da nossa dinâmica, falaram em pouco tempo, mas a gente pode ver a extensa experiência que eles têm. Então, se você quiser tirar uma foto do LinkedIn para fazer contato com eles, eles estão dispostos também. A Bárbara coloca no chat, já acabou de colocar o link para o LinkedIn deles, se vocês desejarem adicioná-los, mandar uma mensagem por lá, fiquem à vontade. Tanto a Aline, quanto a Cristine, a Renata e o Ricardo têm usuário no LinkedIn, e aqui estão os endereços. Um minutinho para o print e para a foto. Como tem o link já disponibilizado no chat, Aline, pode iniciar, por gentileza, a mesa redonda. Muito obrigada, João. Todas as perguntas foram de extrema valia, todas muito linkadas aqui com a fala dos três. Eu vou começar fazendo uma pergunta específica para os três e depois eu vou partir um pouco para a seara aí das questões técnicas e práticas um pouco mais ligadas à saúde. A primeira pergunta que eu acho que de extrema valia com vocês três aí, Renata, Cristine e Ricardo, o Ricardo falou muito sobre isso, né? Sobre a seleção natural e quase orgânica que a gente está vendo recentemente nesse mundo VUCA dentro da liderança. Existem muitos talentos aí que estão aparecendo e se destacando, independente do crachá, e muitos líderes também que já eram líderes e estão perdendo destaque. Então, dentro desse cenário, o que vocês pensam, de acordo com a experiência de vocês, quais as características de liderança que vocês consideram cada vez mais imprescindíveis? Posso começar? Por favor. Okay. Bom, pessoal, a minha leitura sobre essa situação do mundo VUCA é o seguinte: qual a característica desse nosso profissional ou nosso mesmo? Qual a característica que nós vamos precisar praticar cada vez mais ou tentar desenvolver? Não cabe, você vê que a Cris mesmo comentou, resiliência. Como alguém que não tenha resiliência aflorada vai conseguir lidar com a volatilidade? Acho que esse é um ponto que é uma selva que a gente já sabe que é onde vai dar. Então, olha só, nesse mundo de incerteza, nesse mundo em que a gente, de alguma maneira, precisa transitar e tomar decisão, a resiliência é um ponto fundamental para lidar com a volatilidade. Essa é uma característica que todos nós, aquele que não tem, vai começar a desenvolver. E se não desenvolver, vai estar de fora. Não tem espaço para amador agora. A coisa é feita para acontecer. Então, quer dizer,
Além disso, uma característica bastante essencial a partir de agora é a flexibilidade. Veja só, como lidar com incerteza sem você falar de flexibilidade? Tem tanta coisa acontecendo nesse mundo, pode ser um pouco de modismo falar do mundo VUCA, mas vamos trazer então, vamos deixar a palavrinha VUCA de lado. Olha só, nós temos resposta. O que a gente tinha uma resposta, que era o trivial, o arroz e feijão, há 60 dias atrás, hoje nós temos 5, 10, 20 respostas para a mesma coisa. Adianta aquele líder que não consegue exercer autoridade sem influência? Isso foi tema de discussão aí, nosso, há pouco tempo atrás. Então, quer dizer, na minha opinião, tentando ser muito pragmático, pode ser até um pouco autocrático da minha palavra, né? Dizer ou não uma coisa dessa. Mas é o seguinte, a resiliência alinhada com a flexibilidade passa a ser uma competência das mais valorizadas do profissional. Não tem como transitar nesse ambiente sem isso. Então, respondendo à pergunta, putz, nesse ambiente VUCA, como que nós vamos ter que transitar? Pessoal, colocando de lado tudo aquilo que a gente já tem que fazer, que empresa que não vai conseguir sobreviver se não colocar austeridade na ponta? Sem colocar controle de processo, controle de custo, ser muito mais seletivo nas despesas? Isso é uma condição sine qua non agora. Então, quer dizer, vamos então dizer que nós temos que ser muito mais disciplinado? Vamos. Além de flexível, resiliente e austero, nós vamos ter que ser muito mais disciplinado, seletivo. Existe estratégia sem foco? A gente falava tanto em planejamento estratégico, agora é hora para, de fato, focar. Não tem como não ter uma disciplina em relação a esse momento que nós estamos vivendo. Flexibilidade, resiliência, disciplina e foco na estratégia. Estratégia, foco é fundamental na estratégia. Não tem como. São palavras que não se associam. E por último, austeridade, né? Austeridade. Mas agora é o momento de investir? Claro, é o momento de desenvolver o conhecimento. Eu devo estar, de alguma maneira agora, investindo muito mais nas minhas pessoas do que um tempo atrás. Agora é a hora. Agora é a hora da gente buscar o conhecimento. Agora é a hora da gente poder praticar isso, colocar em pauta, de fato, mostrar para o que veio. É a minha opinião, pessoal. Ótimo. Muito obrigada, Cristine, Renata. Bom, eu penso bastante como o Ricardo, né? Resiliência foi a palavra que eu usei e é a habilidade, eu acho que todos nós temos várias habilidades, senão a gente não exerceria a função que a gente exerce, mas a que eu mais pratico como líder é a resiliência e a capacidade adaptativa, né, frente aos desafios. A outra, essas são as mais cognitivas, eu acho, as que mais exigem da dinâmica psicológica, né? Mas a disciplina nas atitudes, elas têm que existir. Então, não adianta você ser resiliente, você ter uma boa capacidade de mobilização dos seus pares, mas você não ter disciplina e segurança nas suas atitudes. Então, eu penso que a disciplina também é outra grande virtude do líder. Outra virtude que eu acho que não pode faltar nesse momento é a humildade. De nós tentarmos e quando a gente errar, a gente dizer, não foi a melhor atitude, nós vamos voltar e vamos fazer isso porque isso é o melhor. E eu acho que é essencial também para que as pessoas tenham confiança em você. Que quando não der certo, você vai ter a capacidade de falar. Então, eu também acho que a humildade é uma grande virtude nesse momento também. Isso aí. Muito bom também a fala dos dois. Acho que realmente converge com que a equipe espera, do que os pares esperam, né, do líder hoje. E aí, eu acho que complementando, acho que muito com a fala da última da Cris, é assim, é coerência, né? Acho que você tem que ser coerente com as falas, com a atitude, como que você
recompõe a equipe, recompõe os processos, isso tem que estar muito casado, né, com a sua fala, com que a instituição, com o direcionamento da instituição, né, com o momento, com a crise, né? Então, eu tenho buscado, né, me posicionar coerentemente, né? E a transparência também, né? Eu sei que, assim, às vezes pode falar até a página 2, mas acho que é a melhor forma, né? Às vezes dói, às vezes é algo que não é o que as pessoas estavam esperando, mas acho que um discurso transparente, né, mostrando qual é o atual cenário, né, para onde estamos indo, quais são as principais dificuldades, às vezes não precisa entrar tanto em detalhes, né, dependendo da equipe que você está conversando, mas eu acho que minimamente transparente, assim, tem que ser. Eu tenho buscado bastante essas duas, né, características, aí, essas duas jeito de agir, né, e estar junto, né. Eu acho que algo que eu percebi muito aqui com a equipe, que quando a coisa realmente pegou fogo, né, onde nós aumentamos absurdamente, nós escalonamos muito o serviço, assim, mas foi muito rápido e num escalonamento muito alto. Estar foi o que a gente, acho que fez muita diferença, né? Onde o líder falou, não dá, é legal distanciamento social, mas não vai dar para ficar em casa, não vai dar. Nós vamos ter que estar lá, né? No ambiente de trabalho, treinando, mostrando, se chateando, mudando o processo, observando as pessoas trabalhando, entrevistando, escalonando. Então, isso acho que fez muita diferença, né? Os líderes que a gente optou por ficar aqui presencialmente. Ai, mas telemedicina, gente, dá para fazer, as pessoas podem atender de casa, né? Eu sei, né? Pusemos muitas pessoas em home office, as grávidas, os gestantes, pessoas do grupo de risco, atendendo em casa, trabalhando em casa, mas a gestão, o núcleo duro da telemedicina esteve aqui, né? E está aqui, né? Eu acho que isso foi bem importante. Muito obrigada, Renata, aos três. Uma segunda pergunta sobre tomada de decisões aí dentro da gestão. Qual seria a melhor forma de entender e decidir dentro desse mundo VUCA? Existe uma visão ou ação diferente da habitual na tomada de decisão agora, nesse momento? Então, pessoal, acho que sim. Eu acho que até isso nós conseguimos, de alguma maneira, poder catalisar essa oportunidade. Eu acho que, de alguma maneira, olha só que interessante como são as coisas. Antes dessa pandemia toda, existia um grupo de executivos em São Paulo, num conselho específico, em que uma das perguntas ela foi bastante exclusiva. Ela foi o seguinte: para o ano de 2020, o que vocês, empresas, imaginam que vão crescer? Incrivelmente, 63% dizia que ia crescer acima de 20%. Talvez alguém que está ouvindo agora fale: nossa, mas que maluquice é essa? Não, é pela pluralidade dos 30 segmentos da economia, você tinha uma variabilidade muito grande de muita empresa investindo e crescendo. O que acontece no meio de tudo isso? É fácil tomar decisão quando você tem dinheiro e você tem mercado. Agora, mais complexo é você tomar decisão e assumir a decisão quando você tem uma situação como a que nós estamos vivendo. Melhor coisa que a gente pode praticar é o seguinte: no meio de tudo aquilo que alguém disse, falou o seguinte: olha, existe uma outra situação acontecendo no mundo, que é a transformação ágil. Nós temos que trabalhar com a transformação ágil. Então, tá bom, como que a gente transforma alguma coisa e toma uma decisão? O pessoal fala da formação dos squads. A gente não precisa ser tão metódico para esse tipo de coisa, mas é o seguinte: a transformação ágil, acho que a gente pode, de alguma forma, praticar de uma maneira muito rápida. A gente tem as pessoas e a gente pode compartilhar as decisões. Tem decisão que, sem dúvida nenhuma, cabe só a você. Um verdadeiro líder vai passar por alguns dilemas na vida. E dilemas que são muito difíceis de você poder assumir. Dilemas muito complexos. Mas você formar um time de decisores, eu acho que nada mais pode ajudar numa decisão em que você precisa tomar de maneira muito complexa. Então, você ouvir, de alguma maneira, 4, 5, 6 posições dentro da sua empresa, e não necessariamente eu estou dizendo que todo mundo tem que ter uma posição elevada,
Na verdade, as pessoas podem ter visões e especialidades diferentes. A visão do arquiteto, muitas vezes, ajuda num outro ambiente. A visão de um médico, a visão de um enfermeiro, não existe aquele que é melhor. Existe aquela que, na verdade, melhor soma. Então, muitas vezes, a visão que outras pessoas têm te faz enxergar situações que você jamais conseguiu fazer. O que mais diferencia um líder da atual condição contemporânea que nós temos é a visão que ele tem das coisas. Um líder, além de vontade e intenção, e estratégia, e de colocar em ação, ele tem a obstinação por aquilo. E se ele acredita muito que ele consegue formar um time de vencedores, sem dúvida nenhuma, nós estamos vivendo um momento ímpar para poder fazer isso. Então, eu acho que o ponto principal é, sim, uma mudança de postura do nosso lado e uma oportunidade que nós vamos dar de maneira igualitária para todo mundo. Para todo mundo. Eu acho que não tem uma situação A ou B. Imagina que todos nós somos donos de uma empresa. O que mais nós queremos nesse momento é poder compartilhar o nosso risco. Nunca se foi tão falado em gestão de risco. Isso era palavras que a gente ouvia falar 4, 5 anos atrás, em que todo mundo falava que tinha um plano de mitigação de risco. Olha, eu digo a todos, plano de mitigação de risco é como a palavra diz, é mitigação. Eliminar não está muito parte desse plano, a gente consegue mitigar. Agora, a gente faz isso sempre através das pessoas. A empresa, ela tem alma, mas ela só tem alma se existir as pessoas. Então, eu acho que o maior momento que nós temos para praticar isso vem de 3 palavrinhas. O fato com que a gente pode obter o respeito das pessoas, transparecer e praticar a nossa confiança e admirar as pessoas. Essas vão dar a melhor resposta para aquilo que nós estamos querendo para a tomada de decisão. É isso. Obrigada, Ricardo. Renata, Cristine? Se não quiserem mais complementar, eu vou partir para a próxima pergunta. Ok. Numa visão aqui mais prática, dentro desse cenário nacional, eu acho que paira a dúvida para muitos gestores de como as empresas podem se reinventar em tão curto prazo de tempo. Então, na perspectiva de cada um de vocês, eu gostaria de saber quais as ações macro que vocês adotaram aqui nesse momento da pandemia e como buscar por esses profissionais que possuem essa habilidade de se reinventarem. Eu acho que a crise e a Rê pode começar. Por favor. Vou focar não na instituição, no Albert Einstein, mas eu acho que mais na minha área de atuação, talvez fique mais palpável e mais curta a fala também, e com mais propriedade. Assim, a nossa área nasceu se reinventando, né? Então, assim, isso não é uma super novidade, vamos dizer, para quem atua aqui na área de telemedicina, né? A gente tem, a todo momento, teve que se reinventar enquanto entrega de serviço de saúde, quais são as pessoas que chamaríamos para trabalhar, quais são os softwares e hardwares que a gente escolheria, né? Então, uma série de decisões e de escolhas que a gente foi fazendo, né? E fazendo esse exercício, né? Aí ao longo do tempo. Mas agora na crise, eu acho que bem interessante o que a gente conseguiu fazer, vem conseguindo, né? Mostrar para o corpo clínico do Hospital Albert Einstein, corpo clínico aberto, que é uma possibilidade a telemedicina, como deles usarem no consultório deles, na vida prática deles, atender os pacientes deles, darem continuidade ao tratamento dos pacientes deles, né? É bem uma reinvenção, mas para a gente foi um marco bem interessante, né? Pessoas que já estavam acostumadas a cuidar dos pacientes nos consultórios, os pacientes vinham até os consultórios, voltavam, faziam seus retornos, né? Usavam, às vezes, né, um meio de comunicação por mensagem com seus médicos, mas aí o tempo foi passando, né? E aí, como é que a gente realmente faz para ver, ouvir, principalmente ver o paciente, né? Então, isso foi um marco bem interessante aqui para a gente, o envolvimento do corpo clínico, o quanto essas pessoas, às vezes, nem conheciam, né? Falava, nossa, mas já tem possibilidade, né? Assinatura digital, né?
como é que é isso? Como é que eu posso usar no meu consultório e eu posso cobrar por isso? E assim foi, foi algo bem interessante. Outra coisa também foi aproveitar, né, pessoas que tiveram que ser realocadas ou por serem de grupos de risco ou porque as suas áreas tiveram uma redução, encolheram neste momento. Então, a realocação dessas pessoas aqui, pessoas que nunca imaginaram estar aqui na telemedicina, atuando aqui, né, sendo um teleconsultor ou a equipe multiprofissional, aquela que não está atendendo, monitorando os pacientes, Covid positivo, enfim, mas que estão atuando no back-office da telemedicina, fazendo curadoria de dados, pensando na qualidade, integrando os teleconsultores e melhorando o ambiente. Então, tudo isso a gente teve que trabalhar, né? E não tem uma reinvenção, mas foi muito interessante, porque a gente conseguiu, de uma forma bem rápida, propagar e divulgar a área para a instituição. A instituição aqui é grande, né? A gente tem aí 14, 15 mil funcionários, um corpo clínico aberto bem grande de médicos, e que muitas vezes não conheciam, né? E vieram aqui, poxa, mas nossa, tem tudo isso? Vocês existem há tanto tempo? Mas quantos mil casos vocês têm, né? Então, foi uma oportunidade bem interessante aqui nesse período de crise, uma super oportunidade, inclusive. Nós passamos por um momento um pouco diferente, pois dos 4 diretores abaixo da superintendência da nossa instituição, 3 eram jovens na instituição. O Sandro, que falou no, nos líderes na semana passada, né? O Sandro fazia 6 meses que estava na instituição, né? Que é o nosso diretor financeiro, o diretor de operações também faziam 4 meses e o nosso diretor de recursos humanos não fazia 60 dias. Né? Então, nós somos uma equipe muito jovem na instituição. Né? Eu sou vice-diretora técnica médica, completo 2 anos em agosto nessa posição. Então, a nossa capacidade foi muito intuitiva, eu já com conhecimento maior da gestão assistencial, né? Mas os colegas, uma capacidade muito intuitiva de identificar os líderes. Né? O nosso momento é um pouco diferente, né? Da nossa instituição. Então, exigiu uma capacidade mesmo de identificação por habilidades que num curto período de tempo a gente conseguiu observar. Eu um pouquinho a mais, eles um pouco a menos. Então, a nossa identificação da liderança, ela foi por algumas habilidades, principalmente de relacionamento, né, que se observou. E tivemos gratas surpresas. Pessoas que estavam em posições que não eram de liderança e que nesse momento se revelaram excelentes, agregadoras, com iniciativa, dinâmicas, com responsabilidade. Então, foi muito intuitivo, não tem outra palavra para eu falar, porque a nossa instituição, nesse momento, ela estava vivendo um momento diferente. Então, as habilidades que foram exigidas foram habilidades de agregar e de disciplina, pessoas que conseguissem receber a missão e cumprir a missão, né? Então, foram grandes pessoas maravilhosas, que atualmente a gente diz, não sei como a gente trabalhou até hoje sem essa pessoa aqui do lado, né? Então, teve muito disso também. Outra necessidade que a gente observou, a nossa instituição, como eu falei, ela é centenária, ela não é tão digital assim, né? A gente sempre fala, a gente precisa ser mais digital. Então, é a velocidade de aquisição dos dados para tomada de decisão. Então, isso também é uma necessidade muito forte que a gente sentiu nesse momento, né? De ser mais digital. Então, foi o que a gente passou nesse momento aí, na nossa identificação e no nosso sentimento do que faltaria um pouco para a instituição. Isso aí. Eu concordo com as falas e eu queria, na verdade, reforçar o que a Rei e a Cristine falou, porque, de fato, não há como agora a gente se reinventar sem falar de transformação digital. E isso, falar de transformação digital, requer melhorar muito os nossos processos.
Nesse momento, eu acho que todas as empresas, elas devem estar, se ainda não estão, elas deveriam pensar um pouco nisso, que na verdade é basicamente o seguinte: rever 100% dos seus processos. Rever 100% dos seus processos, eliminando o desperdício e transformando isso numa plataforma digital. Por quê? Porque é uma situação de mão única, não tem volta. Então, olhando um pouquinho a palavra reinvenção, antigamente a gente fazia o formulário, né? Depois a gente passou a virar o workflow. Hoje, na verdade, a gente não tem. O workflow, ele tem que acontecer sozinho, mediante aquilo que acontece. E os dados, eles devem proporcionar para nós situações para tomada de decisão. Eu queria dizer para vocês o seguinte: não basta só dar lucro agora, pessoal. Na verdade, agora a gente precisa de empreendedores e com uma mentalidade para poder produzir soluções e então se beneficiar com ganhos financeiros. A palavra lucro, ela está ficando um pouco desprezada. A gente, de alguma maneira, não conseguir promover soluções, cuidar das pessoas, de fato, criar uma longevidade para as empresas, e isso sim se tornar alguma coisa especial. Não há como a gente fazer isso. Na nova era, a humildade, de fato, vai ter que ser praticada perante o aprendizado. Então, sem dúvida nenhuma, são alguns mecanismos que nós temos agora para tentar, de alguma forma, introduzir no nosso mundo, no nosso dia a dia cotidiano. Não tem uma situação mágica, né? Onde a gente pode dizer como nós vamos nos reinventar e crescer num mercado que talvez vinha um pouco capenga ou de alguma maneira que nós temos que fazer a retomada de novo. Não está na nossa mão um pouco dessa retomada. Na verdade, eu acho que menos de 2% da retomada está na nossa mão. Muitas pessoas que têm um determinado recurso, ao invés de fazer algum investimento agora, provavelmente vai postergar um pouco isso. Muitas pessoas estão tentando primeiro preservar o emprego e manter a sua subsistência. Eu acho que o momento, ele é um pouco, nós demos um passo atrás. Mas, nesse âmbito ainda da reinvenção, que acho que a Cris colocou bem, a Renata também, eu também acho que é a hora da gente poder investir nas pessoas do ponto de vista de dar mais desafio. Há casos aqui que eu promovi as pessoas. Em meio à pandemia, a pessoa foi promovida. Por quê? Foi dado um desafio, a pessoa superou o desafio e foi promovida. Então, a nossa responsabilidade faz com que a gente não fique naquela máxima de que o time que está ganhando, a gente não mexe. Mexe sim, mexe para ganhar mais. Não estou dizendo no aspecto pecúnia, dinheiro. Estou dizendo no aspecto maturidade, prática. E como transmitir essa gestão do conhecimento para outro. Isso é uma outra coisa que muitas vezes a gente ouviu as pessoas falar. Gestão do conhecimento. A hora é agora. Agora você tem que sim treinar as pessoas, cuidar das pessoas, colocar as pessoas para adquirirem competência. Só vai conseguir se sobressair aquele que de fato ser e tiver as melhores pessoas. E melhores pessoas, não estou dizendo só no aspecto técnico, as pessoas que conseguirem se relacionar em alto nível, conseguirem se comunicar. Veja só, as guerras do passado, elas não foram perdidas porque a impotência bélica de um país ou outro ela era menor ou maior. Era porque a comunicação foi mal feita. Não empresas sadias têm que ter uma comunicação outstanding. Então, esse é também um segredo para que talvez nesse momento a gente consiga ter uma comunicação transparente e respeitosa. Essa autoridade, talvez, que a gente pode exercer, ela vem na reciprocidade. Então, isso acaba sendo uma coisa muito vivenciada dentro das companhias. Eu não estou dizendo isso porque pode achar que todas as empresas que elas, de alguma maneira, elas podem ser especiais, excelentes. Não, cada empresa tem a sua particularidade. Mas todo mundo, sem dúvida nenhuma, é quase que uma dependência química. Você percebe as pessoas querendo fazer mais por aquilo, por paixão, por prazer. Aquilo é genuíno. Aquilo não tem preço. Então, acho que o momento nosso da reinvenção tem a ver com algo muito mais intangível, que é isso que eu falei, com aquilo que, de alguma maneira, pode ser muito mais prático, que é botar a área de ATI para pensar, a área de excelência operacional para pensar, juntar os squads, seja lá o nome que a gente for usar, promover, sim, um movimento ágil e colocar em prática tudo aquilo que é possível para evitar os desperdícios. Isso tem a ver com austeridade, pessoal. Isso tem a ver com foco em disciplina e estratégia. Isso tem a ver com... Disso vai sair novos produtos. Novos produtos vão ser lançados, a nossa vida tem uma tendência a ficar mais fácil.
no nosso ambiente familiar. É uma tendência. É isso, Aline e João. Eu acho que deu uma boa resumida aqui em tudo que a gente conversou hoje. Até já está respondendo a próxima pergunta. Essa bola de cristal está ótima, Ricardo. Para a pergunta final aqui, só para fechar o nossa grande mesa redonda maravilhosa, toda crise trazendo grandes oportunidades, né? Isso fez parte do discurso aí de vocês três. A grande possibilidade de influência e de formar novos líderes. Isso tudo em contrapartida a um cenário que dificulta o crescimento econômico e agrava a insegurança e o futuro das empresas. Nas pesquisas de cada um de vocês, quais as medidas vocês adotaram a fim de propiciar uma possível segurança ao futuro? Ou ainda, como vocês estão valorizando o colaborador ou quais seriam as novas dinâmicas que vocês adotaram aí na empresa? Eu posso seguir até para... Eu estou embalado com a pergunta anterior. Sim, por favor. Eu acho que algumas coisas, ou a principal, é, sem dúvida nenhuma, a gente poder preservar a vida das pessoas. Então, essa que é uma situação que chegou e preservar a vida das pessoas, eu não deveria estar falando aqui, isso deveria ser uma situação da nossa geração, da nossa era, mas, sem dúvida nenhuma, a contribuir de alguma maneira para isso. Então, as pessoas... numa determinada faixa etária, pessoas que têm uma determinada condição de saúde, essas pessoas, sem dúvida nenhuma, elas devem ser afastadas e poder estar um pouco fora desse fronte ou dessa exposição à pandemia. Pessoas também gestantes e pessoas que detêm uma outra necessidade, elas também foram ações que nós introduzimos aqui. Sem dúvida nenhuma, as pessoas que acabaram se afastando, seja por Covid ou até por outra doença, é importante também as implementações que são feitas pelas empresas. Aqui também nós implementamos um monitoramento e um cuidado, seja falando com as pessoas frequentemente e até o momento que ela tem o retorno ao trabalho. Pessoas que requerem um determinado cuidado maior, pessoas que sem dúvida nenhuma têm condição de poder ter uma assistência um pouco melhor. Isso acontece num mundo muito grande, né? Porque aqui com certeza nós estamos falando de muitas pessoas, de uma maneira geral, que nós estamos convivendo aqui, são ações que muitos fizeram e eu estou falando praticamente mais do mesmo. Mas acho que o ponto principal é que fica totalmente bem colocado, que é o nosso grande desafio da liderança agora, nesse momento que as organizações elas são globais e matriciais, a desconfiança do momento existe, a chegada das conexões entre vamos conectar valores e prática, olha, o que de fato nós estamos fazendo no dia a dia. Acho que nenhuma empresa ou nenhum CNPJ ou pequenas ou médias empresas vão escapar de trazer à tona seus reais conflitos internos. Muitas coisas que não apareciam no passado começam a aparecer agora e, sem dúvida, elas vêm para melhorar. A gente diz que crise é uma palavra que talvez ela conota uma situação negativa. Não, crise, na verdade, vem de um significado muito bom, que é momento de decisão. É uma palavra boa. A gente entra em crise no casamento, a gente entra em crise com os amigos, a gente entra em crise na empresa, crise, mas é um momento de decisão, é um momento de refletir, pensar e buscar a entrega. Se eu fizesse uma analogia agora na área da saúde, se vocês me permitem, embora eu estou longe da minha formação, dela caminhar nesse sentido, embora eu me arrisque, né, João? Mas o ponto principal é que agora nós saímos de um status quo, de uma situação que, no meu ponto de vista, é totalmente confortável. E, para mim, falar da área da saúde agora significaria a gente dizer o seguinte: no momento da aceleração, o que, de fato, a gente traz para a área da saúde? Tudo. A telemedicina veio para ficar. Olha a Renata aí. É a mestre do assunto, faz isso com maestria. Então, quer dizer, as empresas começaram a adotar práticas para conseguirem fazer melhor e fazer diferente para a vida das pessoas. Então, quer dizer, nesse mundo maluco que nós estamos vivendo, a crise nos trouxe muitas oportunidades. Nós vimos que é possível viver de uma maneira como antes a gente não vivia. Veja só, era um absurdo hoje, olhando para trás, como talvez a gente se relacionava. Não vou dizer com falta de higiene, mas hoje o nível de cuidado que nós temos é muito maior. Isso vai ser igual aquele momento em que nós tivemos que economizar energia. É muito difícil alguém voltar a gastar o que gastava. Nós agora vamos continuar nos cuidando. Isso vai ser totalmente prudente. Nós vamos ter uma humanidade muito melhor. Então,
eu enxergo que, embora tudo isso esteja acontecendo, esse ambiente de mudança rápida, essa coisa toda, nossa senhora, eu acho que essa crise, tirando o aprendizado, está sendo uma lição de vida para todo mundo. O pessoal da área da saúde se desdobrando para salvar a vida, eu acho que isso, putz, não é nem poesia, isso é prática, nós estamos vendo. Não é aquela coisa, sabe? E eu, na verdade, tenho um otimismo elevado, eu acho que de tudo isso nós vamos sair muito melhor do que a gente está. Não é blá, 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 não. Isso aí tudo vai passar mesmo. E eu acho que a gente vai conseguir colocar em prática, olhar para trás e falar, putz, olha o que eu consegui fazer. Não tem pandemia que segura. Graças a Deus a gente consegue evoluir nesse aspecto. Então é minha contribuição. Dentro do hospital, nós tivemos uma preocupação desde o começo, desde fevereiro, em dar um suporte ao colaborador. Então, nós fizemos algumas iniciativas. A primeira foi a mobilização de todas as psicólogas do hospital, né, as assistenciais e a de recursos humanos, na visita das enfermarias. Então, elas começaram a visitar as enfermarias, pedir se a pessoa queria um apoio, e logo depois disso, nós montamos o ambulatório de psicologia, com agenda livre. Então, o colaborador que sente vontade, ele vai lá no ambulatório, e todas as psicólogas institucionais, elas fazem um plantão nesse ambulatório de psicologia. Então, essa foi uma das iniciativas. A outra foi a campanha que se chama Fique Bem. Fique bem no seu trabalho, fique bem com a sua família, fique bem na sua casa. Então, nós fizemos essa campanha também, com várias ações dentro do Fique Bem, para estimular que as pessoas realmente se sentissem amparadas dentro da instituição, né? E dentro dessa campanha, todas as ações agora que nós temos para o colaborador é dentro da campanha do Fique Bem. Então, do Dia das Mães, né? Você que está trabalhando. E também abrindo um link para algum dos nossos colaboradores que necessitar de um auxílio, inclusive em alimentação, que ele tenha essa liberdade de procurar a nossa assistente social de recursos humanos, nossa psicóloga de recursos humanos, que ele possa se manifestar, né? Porque as realidades são muito diferentes, né? Dentro da instituição. Então, essa foi uma ação também que a gente fez para o colaborador, né? Como eu falei antes, nós não éramos, agora nós somos um pouco mais, um hospital digital. Mas a nossa criatividade nesse momento para nos comunicar, ela tem que ser alta. Então, nós não tínhamos uma intranet, por exemplo, dentro do hospital. Mas nós temos todos os computadores em rede. Então, o que a gente fez? Para que a comunicação flua, que a gente consiga que a decisão tomada no comitê de gestão de crise chegue a todos os colaboradores, o que nós fizemos? Colocamos um link em cada computador, mandamos todos os comunicados e a pessoa ela tem toda a comunicação do comitê dentro do seu link ou na internet do hospital. Coisas internas a gente manda pelo link que tem em todos os computadores da instituição. Então, foi uma criatividade nesse momento que a gente necessitou. Então, nessa preocupação que todos os colaboradores, independente do nível, eles tenham ciência da tomada de decisão. Então, também foi uma preocupação nossa com a transparência, e esse colaborador, ele diz que se sente satisfeito com isso, porque ele consegue entender tudo o que está acontecendo imediatamente. E criamos vários canais de comunicação. A gente já tinha, mas a gente fortaleceu alguns, né? E outros a gente criou. Mas a iniciativa principal foi a campanha realmente do Fique Bem, né? E o ambulatório de psicologia. Acho que foram as iniciativas de valorização. E por último, é a nossa campanha de que vamos tentar terminar essa epidemia sem necessidade, essa pandemia, de demissões. Então, o nosso objetivo principal e o que a gente tem propagado dentro da instituição, nós temos quase 3.800 funcionários, é de terminar essa epidemia sem redução do quantitativo, né? Então, a gente tem tentado levar essa nossa bandeira da diretoria para o colaborador, para que ele se sinta seguro no seu trabalho. Isso aí, gente.
Opa! É, complementando aqui, muitas ações foram feitas para acolhimento e cuidado com os colaboradores, muitas mesmo, né? A gente vou destacar o programa Ouvide, né, que é um programa com uma série de ações relacionadas ao autocuidado, gestão de crise, suporte psicoemocional aos colaboradores, né? É assim, um trabalho fantástico que a saúde ocupacional aí tem feito, de acolhimento, de dar segurança, né? Assim, fora todas as ações, né? De fornecimento de EPIs, de cuidados com quem está na linha de frente, de tentar realocar, né, as pessoas que, de repente, como a Cris falou bem, não conseguem estar ali, né? Puxa, mas tem outro lugar que ela pode estar? Tem. E tem pessoas que se prepararam uma vida para estar nesse momento, né, de crise. Né? Então, eu acho que muitas ações foram feitas, e eu acho que, assim, uma delas que eu cito aqui, né, que eu acho que foi uma ação fantástica, é garantir, né, e a gente tem visto isso, que os funcionários graves, né, que precisam de assistência avançada de vida, eles estão sendo tratados aqui, né? Então, isso fez muita diferença, né? Muita, porque as pessoas que estão na linha de frente, elas, enfim, elas sabem disso, né? Que ninguém quer ficar doente a ponto de precisar de um ventilador mecânico pela insuficiência respiratória, mas caso eu precise, eu vou ser tratada ali, eu vou ser cuidada por profissionais do Einstein, da onde eu trabalho, que eu confio, né? Então, alguns funcionários, né, usaram a nossa terapia intensiva, né, muitos de alta já, né? Isso comoveu muito, né? Quando a gente soube que o primeiro profissional foi internado e estava, né, sob ventilação mecânica. Muitos são antigos daqui, as pessoas conhecem, né? Então, foi realmente, assim, impactante, né? Eu falo da minha experiência, assim, sou enfermeira de formação, trabalhei muitos anos em terapia intensiva, só nessa daqui, 13 anos, daqui do hospital, e ainda encontrar colegas minhas no refeitório do hospital, com o rosto, com a face toda marcada dos EPIs, ainda me comove, porque eu falo, não é brincadeira estar na linha de frente, né? Eu não estou, né? Eu fui preparada uma vida para estar e nesse momento até confesso que foi uma certa frustração. Eu estou há muitos anos já, né? Desde 2013 foi meu último plantão, mas e nem poderia estar lá, ou eu estava lá ou estava aqui, né? Mas confesso que eu falei, poxa, me preparei muitos anos, né, para cuidar de doente grave, cuidei de doente grave por muitos anos, e será? Estou aqui afastada, será que eu estou servindo, sou tão útil? Enfim, me passou muita coisa na cabeça. Mas é algo que eu tenho essa fala, né? As doações que as pessoas receberam, o carinho, a creche aqui do lado para as pessoas que não têm com quem deixar os filhos, que foi um colégio grande aqui que a gente tem no Morumbi, abriu as portas, ou um hotel aqui próximo para acolher pessoas que não se sentem à vontade de voltar para casa, porque tem pessoas de risco em casa. Então, foram muitas ações mesmo de cuidado com os colaboradores, que vai perdurar, né? Porque vão ter cicatrizes, né, psicossociais aí, mas eu queria colocar um pouco das ações aí que foram feitas, né? E assim, resumindo, fiquei pensando, né, nos últimos dias, eu realmente penso que eu não teria melhor lugar para estar hoje, eu, Renata, enfermeira, no lugar que eu estou, né? Eu acho que eu estou no melhor lugar que eu poderia estar nesta crise, né? Então, eu fico feliz por isso, né? Acho que isso é muito, muito legal, assim, não só para a carreira da gente, né? Mas para a pessoa, a gente, para a pessoa física mesmo, né? Muitíssimo obrigada, Renata. Eu acho que vocês três muito bem mencionaram que agora se faz necessário, mais que nunca, a humildade lado a lado com a coragem, né? Eu só tenho a agradecer, foi um prazer e uma grande honra estar aqui ao lado de vocês hoje, Cristine, Renata, Ricardo.
A todos os participantes, nosso muito obrigado também por todas as colaborações e, é claro, pela audiência. E para fazer o fechamento, eu dou a palavra ao João. Muito obrigado, Aline. Obrigado aos nossos painelistas. Obrigado pela generosidade da partilha, que é super rica. Se tivesse mais tempo, certamente conseguiríamos ou teríamos muito mais a perguntar. Pessoal, vocês falaram muito da humildade, né? É difícil não ser humilde perto de pessoas que estão tendo as experiências que vocês estão tendo. Eu comecei essa noite agradecendo e termino agradecendo a todos vocês, principalmente aos painelistas generosos e que trouxeram. Eu recebi uma mensagem agora do Eduardo, que é da turma 18, que isso não se aprende em livros, e é verdade. O que vocês partilharam hoje, o que estamos vivendo, não se aprende em livros. Falaram da tomada de decisão, falaram de valorizar talentos, de olhar para o público interno, de ser humilde, manter os pés no chão, mas ter também coragem, né? Coragem para olhar para quem está do lado, coragem para fazer o que precisa ser feito, seja por meio da telemedicina, seja por meio de ações macro, de ações micro. Então, vocês nos inspiram hoje a continuarmos nesse momento que é desafiador, que é um momento... Quem não teve medo, teve ansiedade. Quem não teve ansiedade nem medo, está na exaustão. E alguns estão com os três nesse momento. Então, é muito importante a gente trocar ideias, refletir sobre a gestão e aprender com você. Vou pedir a quem está aí que não saia. Eu tenho duas telas para partilhar. A primeira, pessoal, eu gostaria que vocês fizessem a avaliação da nossa noite, que por meio da avaliação vocês deem também a sua sugestão de novos temas. Da última vez a gente fez pelo chat, peço que vocês façam por aqui. Quem tiver aí o celular, por gentileza, pode tirar a foto, escanear, ou pode clicar no link que está no chat que a Bárbara partilhou. Então, participe, sugira, por gentileza, que vai ser muito importante para nós formarmos os nossos diálogos com gestores. Vocês podem perceber pela experiência, pela partilha das pessoas que aqui estão, que eles entendem tanto do olhar macro da gestão, mas entendem também a operação do seu negócio. E isso é muito importante. Você que conhece, que tem a experiência do Beira Leito, isso só vai aumentar e potencializar a sua atuação como gestor. Isso não significa que você não tenha que aprender muito. O contrário, o oposto também é verdadeiro. Muito bem, todo mundo conseguiu tirar foto, pessoal? Por gentileza, o faça, clique no link. Quem não tirar a foto agora, pode clicar no link que está no chat. Por fim, para encerrarmos a nossa conversa, o nosso diálogo com gestores, você jantou aí conosco, esteve até o momento, então quero partilhar os nossos contatos no WhatsApp, dos cursos de gestão e saúde, reforçar que nós somos um ecossistema em que nossa principal preocupação é a carreira das pessoas e, antes disso, as pessoas. Então, por isso que essas pessoas estão aqui hoje voluntariamente partilhando o que conhecem, não apenas nesse espaço do diálogo com gestores. Logo mais, todos os alunos do curso de gestão, às 6:30 da manhã, terão um novo Bom Dia Vietnã, para falarmos de uma série de assuntos, de gestão, de saúde mental, falarmos dos desafios que estamos vivenciando. Temos também o MBA Talks, temos os mentores de carreira. Então, temos uma preocupação muito significativa com as pessoas que se associam a nós. E, por isso, eu gostaria que vocês, quem tiver aí também com o scanner, agora eu vou fazer um desafio para a Bárbara. Bárbara, você tem o link aí para partilhar? O link que eu estou pensando? Tem, já partilhou. A gente está falando aqui, pessoal, nós temos uma área de cursos de gestão, tanto de longa quanto curta duração, e nós criamos alguns cursos pensando nesse desafio que vivemos. Liderança em tempos complexos, saúde mental, que o Cristiano reforçou aqui no chat durante a nossa conversa, cenários macroeconômicos para o futuro. Então, quem entrar nesse link com esse
com esse link ou com esse QR Code, vai ter 15% de desconto nos cursos que estão com a inscrição aberta até 30 de junho. Quem ficar curioso, fique à vontade. Quem tiver dúvida, pode mandar e-mail para a gente, pode conversar pelo WhatsApp. Quem já é aluno e quer participar dos demais grupos, fique muito à vontade. Com isso, nós encerramos a nossa noite. Uma boa noite para todos vocês. A gente tem o próximo diálogo com gestores no dia 27 de maio. Já estamos com a equipe definida e logo vamos lançar. Esta conversa de hoje, ela foi gravada e ela será disponibilizada nos nossos canais do Ensino Einstein, no YouTube e em outras redes sociais. Quem perdeu o primeiro diálogo está lá no Ensino Einstein, no YouTube, quase que completo. As informações de como mudar o mundo a gente cortou da gravação, porque você perdeu. Tá certo, gente? Então, um grande abraço a vocês, uma boa noite e até amanhã quem vai para o Bom Dia Vietnã. Um abraço. Muito obrigado a todos. Abraço a todos. Obrigada.